Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Marcos. Glória a vós, Senhor. Assim como falou aos discípulos, naquele tempo Jesus partiu com seus discípulos para os povoados de Cesareia de Filipe. No caminho perguntou aos discípulos, quem dizem os homens que eu sou? Eles responderam, alguns dizem que tu és João Batista, outros que és Elias, outros ainda que é um dos profetas. Então ele perguntou, e vós, quem dizeis que eu sou? Pedro respondeu, tu és o Messias, tu és o Messias. Jesus proibiu-lhes severamente de falar a alguém a seu respeito. Em seguida, começou a ensiná-los, dizendo que o Filho do Homem devia sofrer muito, ser rejeitado pelos anciãos, pelos sumos sacerdotes e doutores da lei, devia ser morto e ressuscitar depois de 3 dias. Ele dizia isso abertamente. Então Pedro tomou Jesus à parte e começou a repreendê-lo. Jesus voltou-se, olhou para os discípulos e repreendeu a Pedro, dizendo, vai para longe de mim, Satanás. Tu não pensas como Deus, e sim como os homens. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Que as palavras do Santo Evangelho perdoem os nossos pecados. Precisamos estar atentos com o que os nossos lábios pronunciam e perceber a fonte que gera os nossos pensamentos, palavras e ações. Quando nos dirigimos ao Senhor ou falamos em seu nome, somos anjos, mensageiros de Deus ou de Satanás, adversário acusador. Na medida em que escutamos o Espírito Santo ou as falsas sugestões da nossa humanidade, todos nós somos assim como Pedro. Na hora do louvor e da oração, prometemos seguir a Jesus por onde ele andar, ou talvez por onde ele mandar. Porém, logo que vem alguma dificuldade, nós tiramos o time de campo, isto é, já não consta mais nos nossos propósitos. Aqui neste episódio, de alguma forma, Pedro expressou a dubiedade de sentimento que existe no coração de todo ser humano. Depois de ser inspirado pelo Espírito e proclamar que Jesus era o Messias, Pedro discordou quando Jesus lhe falou de sofrimento e de dificuldade. Na sua fraqueza humana, ele teve uma reação rebelde de quem está contra o pensamento de Deus. E nós, por que fugimos do sofrimento? Há momentos da nossa vida em que também percebemos claramente o pensamento de Deus e entendemos as coisas que ele nos segreda aos ouvidos. Outras vezes, porém, somos levados pela nossa humanidade fraca e precária. E assim expressamos o pensamento do mundo, rejeitamos o sofrimento. Repudiamos toda mudança de planos, não aceitamos ser humilhados, querendo que tudo ocorra sem nenhum contratempo. Na nossa pretensão, não aceitamos ser humilhados e o nosso orgulho logo se exaspera. Quando alguém nos acena com esta perspectiva, somos assim, da nossa boca saem bênçãos e maldição. Jesus veio para nós justamente porque somos imperfeitos. Por isso não podemos esmorecer diante da decepção que temos de nós mesmos, mas permanecer vigilantes reconhecendo a nossa fragilidade. Assim como falou aos discípulos, Jesus hoje também quer saber de nós concretamente o que temos a dizer sobre ele. Quem é Jesus para nós? Precisamos ter consciência de que Jesus é aquele enviado do Pai que veio ao mundo para concretamente nos fazer entender que todos nós podemos passar por qualquer dificuldade de vida ou morte, confiando no seu poder e na graça do sustento de Deus. Um santo dia para você, meus irmãos. Fiquemos na paz do Senhor. Olá, meus irmãos e minhas irmãs, convido a você a se aprofundar mais na leitura da Bíblia. Se você quer entender as Escrituras de uma forma fácil e didática, o canal Jesus no Comando fez uma parceria com a empresa Estudo Bíblico. Nesse material, você terá um rico conteúdo que vai te ajudar a ficar mais próximo de Deus e entender as Sagradas Escrituras. Acesse agora o link na descrição desse vídeo. Deus te abençoe.